con el niño campeonato brasileiro 98. Começa o jogo. Lá vem a batida, uma bomba. Tranquilizou a defesa. Ganha bem a bola. Roubada de bola. A batida defendeu. Roubou a bola. Enfiou bem a bola. Roubada de bola. Roubou a bola. Cabeçada. Olha o lançamento. Apareceu para recuperar. Tira uma bomba! Defendeu! Roubada de bola! Roubada de bola! Falta! Tiro livre direto! Para a área. Escanteio.
tira essa. Defendeu. Que passo horroroso. O tempo está acabando. Manda a bola por cima. Falta. Tiro livre direto. Substituição. Roubada de bola. Roubada de bola. Apareceu. Tira o primeiro gambo. Começa o jogo. Roubada de bola. Tocou de primeira. Roubou a bola. A batida. Pegou o goleiro. Salvou o goleiro. Bola por cima. É o goleiro. Chutou. Bateu o zagueiro. Chutou. Que beleza. Vai não. Roubou a bola. Chutou. Bateu o zagueiro. Batida. Pegou no goleiro. Defendeu. Lá vem a batida, uma bomba. Impedido. Tiro livre direto. Roubou a bola. Tira a meia. Salvou o goleiro.
Roubou a bola. A batida defendeu. Substituição. O tempo está acabando. Roubou a bola. Fim de jogo. Fora livre.